Ah, que bonitinho, a poliodonto pulando na gangorra, mas são duas frutas mesmo. Olha aqui dessa fruta, eu chupo toda, chupa que é de uva. Já racharam os cocos, agora o Cauê vai rachar os cocos. O Alto pronto para rachar os cocos. E a galera esperando os cocos, que vamos pôr até os cocos. Coco. Chupa essa manguinha. A presepada do século. Alto e Cauê tentando quebrar um pedaço de pau de fiasco. No meio desse pé de pau. E essa madeira tá um pé de pica pra quebrar. Boa, o Alto com seu pezinho 40. O Márcio com toda a sua técnica de Saikyo-do. Agora sim ele quebrou. Quebrou o tornozelo e o Alto vai pra completar a cagada. Realmente, não vendo a foto. Agora o Alto ele sabe onde bate. Não importa o tamanho, o que importa é o jeito que bate. E o pessoal da Poli bate. Bate, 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 uma pra mim também. Chamas na odonto. As chamas todas são na odonto, a mulherada também, a representação decente aqui da Nath. A Gabi ali, a Si também. O Breno querendo chavecar, desencanou, porque o Cauê já colou na ideia. O Ivan todo doido, tomando cerveja aqui, ó, na mão dele, ó. Ah, moleque, vai tomando. A Gabi vem pra me dar um beijo enlouquecidamente. Eu sou um cara bonito, alto, moreno, sexual, quase um cavaleiro medieval. O Kassab. O Kassab, o nunca sabe. Ah, eu queria... O Puft chegando e Puft. Ursinho Puft, o Alto broxou depois de ter quebrado a caceta, quer dizer, a madeira. E a Si pagando uma madeira. Ah, não é a Si, é a Lu, a Si já foi embora. Um beijo pra Xuxa. Pra sua mãe, pro seu pai, pra você. A bundinha toda sexy do pessoal transeuntes e tal. E câmbio final. Enxame. Enxame.